Ai, meu Deus, que trilha sonora envolvente! Eu abaixando o volume enquanto falo isso. Gurizada, começando ele, Hitman 3. A campanha do Hitman 3, molecada, e o negócio tá naquele speak. Bro, o que que é isso aqui, cara? Preciso me Eu sou o jogar, Dave preciso saber o que Bowie, acontece. FBI, Não consigo, que merda. Executioner. Ó, cinematográfico, hein? Tá, porra, que isso? Aqui é novidade, hein? Que porra é essa? Bom, bora lá. Dá pra tirar foto dos outros com essa câmera? Dá. A gente vai ter que usar isso toda hora, né? Não, não, não vai ter como. É isso, 47. Envie fotos do seu caralho para as vítimas. Ah, bom! Porra, aí tu quis demais de mim porque eu acreditasse nisso. Porra, tá bonito esse lugar, hein? E aí, minha filha, tudo bom? Não, que isso, minha filha? Get away from me, you creep. Que isso, porra? Mano, a rapaziada do hotel tá comendo uma programação de uma pessoa qualquer. Chego pra falar com os funcionários, eles. Sai de perto de mim, ô maníaco, bizarro. Já era! Já era! Já era! O maníaco está de volta! Deviam ter me parado no lobby! Analisando essa situação, dá para perceber. Um deles possui uma câmera, que sou eu. O outro possui uma arma e o outro está puxando sua arma. Só preciso fazer isso aqui, ó. Quase deu certo. Mano, mano. Hitman 3. Nossa tecnologia evoluiu. Tu não viu nada. Tu não viu nada, porra. Tu não sabe nada sobre porra nenhuma. Esse é o Hitman, meu irmão. Esse é o Hitman, meu irmão. Cala a boca, tia. Tá lá, agora é só roubar o vestido dessa mulher. É, cara. Eles ainda não inventaram isso. Hitman é um jogo difícil no qual você precisa ser stealth. Manter, sabe, sua identidade um segredo. Rapaziada, eu não sei o que aconteceu. Tinha um louco atacando a todos aqui embaixo. O negócio está terrível. Nossa, estou desesperado. Tinha alguém matando todo mundo lá embaixo. Foi bizarro. Droga, tem um cara suspeitando. Corpo encontrado. Cara, não é como se eu tivesse escondido ele. Não é como se não tivesse acontecendo ainda a reunião aqui com três pessoas mortas aqui atrás, cara. Cara, é por isso que eu amo Hitman, cara. Que eu posso jogar que nem um insano maldito que não sofre consequências, cara. E aí, Shake? Mano, que as pessoas estão saindo deslizando? Fácil assim, é sério? Nem sei se valeu a pena esse kill, cara. Porra, o cara andando por aí. Se escondeu ainda num canto sem ninguém. Até alguém descobrir que ele morreu vai ser 2030, mano. Cara, que porra louca é essa aqui, cara? Ih, acharam ele. Não demorou até 2030. 2030 chegou mais cedo do que eu esperava, gente. Tá lá o nosso outro alvo. Ai, meu Deus, que susto, gente. Faz assim não, pô. Yes, achei. Tu vai me deixar passar, né? Tamo junto, porra. Tamo junto. Tamo junto, tu é o fodão. Tu é o fodão. Simples assim. A música de herói. Mano, derrubei uma bola e um monte de gente lá embaixo, cara. Opa, apareceu um acidente. Fala, galera! Tô procurando aqui um. Que isso, rapaziada? Que climão! Porra, tava tentando enxergar ali, mano. Rapaziada, cheguei a algumas conclusões. Primeiramente, eu tenho que deixar aquele cara ali morto, e depois eu só volto e roubo a roupa dele, tá ligado? A boca, porra!
Ninguém me viu. Que isso aqui? Que isso? Deixei o vaso bizarro. Vaso RGB tá jorrando água. De bunda. Pera, aqui é só puxar minha câmera, né? Tem aquele hack lá da janela. Toma, pô. Saio por aqui. Não pensei muito no que... Não pensei muito na ideia. Tudo uma tranquilidade que só. Não deu nem pra perceber nada. Pô, como é que eu saio dessa porra aqui, hein, gurizada? Pô, os caras taparam todas as saídas do lugar. Tá lá, deu bom. E como se não fosse nada... O herói flutua mais uma vez para a glória. Quem são os alvos da vez? Morte na família. Pretendo matar várias famílias no jogo, né? Caralho! Ah, não, pô, olha essa ambientação, velho. Nada estranho, o cara que veio do meio da rua. Ah, entendi. Esse cara, então, ele é super importante. Tá lá, então. Eu não consegui andar ali. Tá lá, cara. Mais uma vez. Agent 47. We had a really good talk about it, actually. Now, what did I tell you? She's a sensible woman. And that stuff from your ex was like manipulation 101. I know. I know. I guess I thought she was gonna read into them and freak out. And say I must have done something to provoke her. Hey, what the hell? You want a piece of me? O cara tava falando de relacionamento com outro, mano. Pior que isso é muito foda desse jogo, eles têm, até que tem bastante diálogo. Qualquer coisa, tem a roupa do detetive lá fora também, dá pra nós pegar. Quem que é pra eu matar? Eu nem sei. Tá lá em cima. Ó, esses caras, eles podem entrar. Então se Deus quiser eu consigo matar esse cara, eu quero roubar a roupa dele e ninguém vai perceber, tá ligado? Eu só quebro o pescoço dele aqui, ó, tamo suave. Aí eu entro pela janela, que nem o funcionário com certeza faz. E ainda saio agachado assim, ó. Agora é só eu evitar essa empregada que tá ali, desgraçada. Que reconhece que eu não faço parte dessa mansão? Ô, caralho! Cara, tu tá me pedindo coisa? Tu me chamou de homem empregada. Rapaziada, se eu não contar, vocês não contam, né? Se eu não contar, vocês não contam, né? Deixa eu ver, dá pra pegar esse taco aqui? Não sei o que foi isso, cara. Caiu um troço do teto direto na cabeça dele, mano. Pô, esse cara aqui tá me fudendo horrores, tá? Pronto. É, cara, às vezes a gente tem que fazer umas loucuras, né? Por amor, né, mano? Pô. Pelo amor de Deus, imagina os empregados ouvindo isso. Homem empregada. Empregadômen. Bom, só preciso achar agora um jeitinho sexy de subir... Nada suspeito. Nada suspeito. Nada suspeito, o cara com uma shotgun nas costas. Por que que essa desgraçada tem que estar tão lá em cima, cara? Pô, eu sou um assassino profissional. Não tem que ficar me curvando pra ninguém nessa porra, não. Pô, existe uma razão pra esse porra do meu trabalho. Vou ficar me curvando pra qualquer umzinho? Tá de sacanagem, né, meu irmão? Tu tá de sacanagem. Meu nome é Hitman. Não é Made Man. Os caras é bom mesmo, hein? Pô, os caras fazem bem o trabalho deles, né, mano? Uma escadinha. Eu acho que ela leva lá pra cima. Tchuki-tchuki-tchuk.
Não! Tá, precisamos de uma nova estratégia. Precisamos de uma nova estratégia. Droga, me perceberam? Achei que ninguém nunca ia ver nada do que eu fiz. Achei que isso tudo ia ser completamente secreto. Vou me matar! Zoeira. Tô subindo aí, hein, tia? Que tranquilidade. Ah, mano, é sério? Nada? Nada, é sério? Tu não viu nada ali fora? Tu não viu nada, tu não sabe que minha... Beleza, já o cara aqui de fora tá sabendo demais, então calma aí, deixa eu achar alguma coisa aqui que sirva bem pra ele. Quer saber? Foda-se. Tô precisando de umas roupas. Que é isso aqui? É isso aqui, moleque. Opa, que é isso aqui, hein? Hello, this is Cassandra Cox, Edward's ex. Cassandra Cox! Cassandra, tô chegando aí. Calma aí que tem um imprevisto. Acabou o imprevisto, Cassandra. Deixa eu pegar de volta aqui minha arma. O homem empregado está chegando, tá? Com o ferro de passar. Ah, é Alexa Carlyle. Com licença, larga isso daí que fui eu que fiz. Isso daí é o meu prêmio, tá? Não é teu pra levar pra casa. Tem como descer daqui? Pô, eu não consigo descer daqui, é sério? Eu não acho que eu ia me quebrar de descer daqui, mas tudo bem. Tá lá. Acabou, é isso? É isso aí, galera. É isso aí que eu gosto de ver. Trabalhando, pô. Trabalhando não importa as circunstâncias. É isso, pô. Não estão gritando de medo, estão trabalhando, colocando a mão na massa, é isso aí. Pô, eu lembro de ti, pô. Tu quase reparou que era eu lá, o assassino, lá no início, né, mano? Podia ter parado tudo isso daqui. Pena que vocês não olharam eu entrando pelo lado, né, mano? Uma pena mesmo, né, cara? Uma pena mesmo. Duas missões zeradas, tá? Mínima tentativa, mínima tentativa. Isso aqui não deve estar no modo profissional. Se tiver, esse jogo é uma zoeira. Olha aqui embaixo. Quiroprata. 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 É assim que fala? Sakura, sakura. Nasce quando a Nikora, quando a Rimosh, topeta, lasca e por